pessoal. O irmão Zezinho passou ali e falou assim: eu vi pinhão caído no chão. Aí nós vamos voltar agora com o irmão Zezinho, que está dirigindo aqui um carro. E vamos pegar uns pinhões. Olha lá o pé lá, ó. Vamos ver se tem. Ele falou que viu. Eu tô crendo no que ele falou. Olha lá o pé de pinhão. Agora vai ter que pegar o carro. Vamos ver se é mesmo. Se de repente é pedra. É. Tem um pouquinho de pinhão. Assim. O pé já pegaram, não já? Não parece que já pegaram, moçazinho? Dá tempo. Pode dar ré que dá tempo. Ai, tá desligado o celular. Ah, tem bastante no chão mesmo. Você que tá desligado. Mas não. Só palha, não é? Tem, bem, mas tem um pouquinho ali, ó. Dá uma. Ah, tem palinha. Sim, dá pra catar ali, ó. Aqui, ó. Vai ligar o pisca-alerta, moço? Tem essa colinha aí, mano? Nós nossa, acha, nós dá um jeito não. Agora. Tem essa colinha da. Cícero. Aí, o irmão Zezinho tá sendo filmado. O irmão Zezinho nunca foi filmado, agora tá sendo filmado. Olha lá. Tem a botina. Serve minha botina? Bem, dá certo. Tô na botina. vamos lá, segura ele aí. Vê se tem fundo aí, ó. Não tá rasgado não, né? Opa, caiu algum negócio aí. É o celular. Vamos lá ver se a gente acha pinhão aqui. Bom, aqui tá o pé. Por sinal, é bem alto. Vamos ver se você consegue. Ah, tem mesmo, pessoal. Aqui, ó. Tá vendo que beleza, ó? O rapaz tem um olho de águia, hein? Ó, que bacana. Isso aqui na cidade é um absurdo. E aqui a gente tá pegando de boa. Aí que bacana. Coloca aí. Tem bastante, sim. Rapazinho tem um olho de águia. Que bacana aí, ó. Eu passei aqui nem percebi. Bastante, Madalena. Vem ajudar aqui, ó. Se não conseguiu ver nem pinheiro, ninguém viu o pinhão. Deixa eu filmar você, Cacete. Filma que eu vou. Pinhão. É, velho. Ele não conseguiu ver nem pinheiro, porque ele enxergou o pinhão. Você é maldoso, rapaz. Agora quando o Zezinho subiu no pinheiro, né, e foi pra mexer. Você fica aqui embaixo, eu vou derrubar aquela pinha lá e vai vou catar, né? Aí o Zezinho subiu lá e eu já saí de papo, né? Porque foi caiu um poder na minha cabeça. Ai, né? O Zezinho subiu e pisou no gás. E chacoalhou o gás. Lascou, caiu lá embaixo, o Zezinho pulou segurando o gás de cima. A conta de segurar o gás bateu lá no chão e até pulou pra cima. Meu Deus! Por pouco que não jogue lá embaixo. Tira a mão do meu pinhão, moço. Eu vi o pinhão primeiro que você, Elcen. Não, mas tá, pelo que eu tô vendo, ele não tá ruim, não, tá bom. Né? Uhum. Ô, Preta. Oi. Pega outra lá que é melhor pra gravar. Pega outra lá. Dá uma matéria boa aqui já, Madalena. Eu vou ver você catar o quê aqui. Ficou assim, tudo aqui pra trás, vai. Dá agora pra trás, eu vi aí. Tá amassando, não, senhor, tá sempre me ajudando, ó. Que beleza! Estamos aqui na estrada, indo para Ipuyuna e pegando pinhão na beira da pista. Madalena tá aqui, irmão Zezinho tá aqui. Olha só, gente, que bacana.
Tem um bom tanto já, ó. Vem cá. Pega mais. Tantinho bom ali, ó. Isso é bom demais. Deixa eu ver se eu venho. Pra cá tem mais. Dá para passar. Tranquilo. Bom, gente, nós estamos então aqui na estrada que liga São Pedro de Caldas até Poço de Caldas, até Caldas. Quando passando por aqui, o Zezinho viu esse abençoado pé. É uma araucária. E embaixo, bastante pinhão caído. Então nós estamos agora aqui, Madalena pegando. Às vezes vocês falam assim, ah, Madalena pegando acerola outra vez. Agora aqui nós estamos pegando pinhão. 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 Hoje não tem acerola. Olha só quanto que já tem ali. Tem que cozinhar. É, lógico que tem que cozinhar. Vai comer cru? Olha lá. Então eu vou registrar a gente pegando aqui. Isso na cidade grande não é barato. E quando você compra um, que ainda dá para comer, né? Porque tem uns que você compra, não dá para comer. Tá até o Miguelzinho tá pegando, o Miguelzinho todo contente ali pegando também. Ô Miguelzinho, tá pegando também, nego? Hum? Aí, esse serve, Miguel, esse serve. Pega ele aqui, daqui, ó. Miguel, dá daqui. Daqui, daí você serve, não. Ah, traz ele aí. Não, esse aí não. Esse aí não é pinhão. Esse. O outro. Põe. Coloca ela aí, Miguel. Ele não quer colocar não, Madalena. Colocou o outro porque não é pinhão. Esse eu quero. O caranguejo é enorme ali, eu rachei fora. Cadê? Dá, Miguel, dá. Miguel. Dá, ele não quer me dar, não. Esse aqui não tá bom, esse aqui tá bom. Esse aqui tá bom. Esse aqui também tá. Que beleza aqui, ó. Bem, dá a sacolinha pra mim aqui, por favor. Eu percebi uma coisa, mas machuca a mão, né? Tem umas pontinhas nele que machuca a mão. Essas mãos fininhas aí, né, Cícero? É, também. Mão de... Também, também. Mão de motorista. Também, também. Fininha. Minha mão é grossa. Também, também. Não machuca não. Rapaz... Mas depois que eu tô fui aqui, vamos ver. Tem pedra. Puxa, que pé abençoado, hein, gente? Tem é bastante. A rama também. A rama também? Ó, ali dentro tem milho, ó. Tá secando. Tá em pinhão, vai ver. Tá ficando pinhão. Tá em bastante pinhão, sim. Vem pra cá, Miguel. Tá caindo pinhão de rodeio? Miguel! Diga que não é minha vila da roça. Aí ele falei pra ele que tinha uma cobra na frente do carro. Ela passou devagarzinho assim. O Zezinho pegou e já freou o carro de uma vez, já desceu.
Eu já peguei para ver as portas do carro. Porque senão ele vem pirraçar? É, ele faz. Aí o Zezinho foi lá e foi tirar foto do bicho lá no escuro. Imagina se ele deu um pulo para pegar. Ele atravessou do outro lado da estrada, por Urutu. Ele tinha o desenho de umas ferraduras no corpo dele. O bicho é bravo, mas é bravo mesmo. Olha só, que festa, hein? Que festa. Os barquinhos também é bom, você viu? Não tô falando que é bom. O que é? Vai fazer esses pinhões. Os magrinhos é bom. Os pinhão magrinho leva também, né? Os seus magrinhos também é bom aqui. Eu já emagreci mais de 6 quilos. É? Mano, do lado de lá deve ter bastante também, né? O mais pesado, mano, ele cai entre a maioria das pessoas cata de carro. De lá ninguém passa, né? É, caiu, né? Pai. Não compensa muito aí. Ah, tem bastante. Aqui, Madalena. A maioria da turma cata desse lado. Do lado de lá, quase ninguém... Não! Que é o... Papai, aí, o que a criança fez, ó? Vai ter que catar duas vezes. Olha a criança. Puxa lá, vida, que benção, né? Fica papinhão duas vezes. Vocês viram aí? Você registrou, Madalena? Registrou o que ele fez? Uhum. Olha aí, gente. Esse é o Miguel. Gente. Miguel quer fazer a gente trabalhar duas vezes. Grande lá é a beira, tem lá um carimbolo. Ô, Miguel, mas você também, Miguelzinho, você colabora, hein? Eu já ia esparramando com a mão, você viu, Madalena? Uhum. Não se contentou em despejar. É, só despejar não. Tem que despejar e pegar e... Tem que apanhar pra mim, né? Eu vou subir, sei lá. Ah, sabe? Você quer subir lá? Neirce. Ou Nice, como queira. Lá na sua região, lá no Paraná, tem bastante, né? Esses pinhões aqui tem bastante. Irmão, despeja esse saquinho. Ele tá um saquinho já aqui. Lá na região de Londrina, Curitiba, tem muitos daqui lá. Você gostou do farofa, tem de comer? Não, farofa não. Cozinha ele, aí pica os pedacinhos. Eu gosto de colocar farinha de mandioca. Nunca ou comi. Ou aquela farofa comprada também fica boa. Aí dá um. Salgado? É, de sal. Pra comer com arroz, uma delícia. Eu não comi, não. Aí, ó, que beleza. Afoga ele com um pouquinho de óleo, o white, ganhadinho. Coloca ele, dá uma douradinha nele no óleo. E coloca ou a farinha de mandioca ou aquela farofa pronta. Fica uma delícia. Interessante. Deixa aqui, senão vai virar aí lá. Igual o Gabriel, faz um. Tô gaguejando já. Faz um arrozinho, um feijãozinho. Nossa! Gente, vocês não acreditam numa coisa dessa, ó. Pro lado de cá ninguém pegou. É, então tem bastante pro lado de cá, ó. É, quem cata, cata geralmente do pro lado de lá, né? Pro lado da pista. E aqui o pessoal não veio pegar. Tem bastante, vale a pena. Cuidado com cobra aí, né? A cobra nós dá um beijo nela e manda ela embora. Ai, que beleza, ó. Se ele vê o urutu, ele voa na gente que nem galinha. Deixa eu ver lá. Vai pegar os pintinhos. Ah, o urutu cruzeiro é... Aquela cobra é terrível. Ah, o Zezinho não tem medo de cobra. Foi com essa perna dele, não amoleceu. É, Zezinho. Saiu vazado da cobra, foi? Ah. Mas que a cobra já tem mim, né? Vem cá, Miguelzinho. Hã? Urutu ferradura. Urutu? Não, esse aqui eu não conheço, não. Acho que é bravo mesmo. Você fez as fotos dela, não fez? Ele tirou uma foto só, porque ele não conseguiu tirar mais, porque o bicho pulou nele assim, ó, que atravessou do outro lado. Oh.
É? Não. Vem aqui, vai que subir. Ai, tem bastante. O papai vai estar roubando aí, mim. Eu vou colocar roubando mim. Aí tá quente. É mesmo. Baixo e dentro. Ó. Oi, que papai tem que ir. Ah, também. Acho que o Miguel tava na canela do pai dele quando eu morei pra lá. Ó, pessoal, tô no meio do milho aqui, mas eu tô pegando pinhão, viu? Ó. Tem um talinho bem na frente dela, bem. Ó, eu e o Monzezinho estamos aqui, ó. Ó, no meio do milho, ó. Ó, ó, no meio do milho, mas nós estamos pegando pinhão. Nossa, aqui é, essa aqui é minha modelo, dá pinhão também. É. É roda de milho que derruba o pinhão. Olha lá, boa, olha lá, boa. Tem que ter um negócio. Oi! Aqui dentro é que a festa tá boa. É, mas eu não vou querer pular de lá. Nem eu. Ele explode lá no alto, né? É, madura, né? Ele desgruda da pinha lá e sai. Agora o Zézinho derrubou, que foi chique. Ela caiu aqui a bola, assim, ó. Quem que você falou pra largar lá? E ele caiu no chão, assim, pulou pra cima do pinhão, caiu tudo. Tem que largar lá. Miami, ele pode se divertir. Ele gosta daqueles hino do recanto que bate palma. Pegando esse rio ali, né? Passei desse aqui, não tem pra ninguém. Tem um coisinho na bundinha dele que é igual espinho. Toma os espinhozinhos que não gosta de estar. Lá são mais dois pés lá em cima. Tem um pinhão que ele. Esse pinho cai. Judiação, machucou a boquinha dele, né, mãe? Também? Lá na frente tem outro menor. Mordida nesse rego. Aqui. Não, ele não pode mexer. Ele não pode. É? Queima o dedo. Miguel, eu acho que ele nunca tinha visto um fusco. Ontem lá em Pouso Alegre no mercado, saiu um fusco lá, ele pulou pra cima, ele gritou. Olha lá, Miguel. Olha lá o fusco, Miguel. Olha lá, Miguel. Olha lá, Miguel. Olha lá o fusco. É uma derrubada de eucalipto. Pessoal, é o seguinte, não dá nem pra sair daqui, viu? O negócio tá tão bom aqui embaixo, não dá nem pra sair daqui. Vamos lá ver o Cícero de novo. Não tá fácil pegar. Bem? Ei, psiu, olha aqui. Ô, pessoal. Aqui, ó. Olha que beleza, ó. Tem coisa. Você vai puxando essa grama braquiária aqui, ó. Você vai puxando a grama, vai aparecendo mais ainda, ó. Do lado de cá ninguém pega, só pega na pista ali, ó. Tem que tomar cuidado com cobra só, viu? A cobra vai dar um beijo nela e manda embora. De novo? A cobra, você pega a cobra assim, dá um... Vai embora, querida. Ela vai embora. Só se for o urutu cruzeiro aí, não. Eu não vou nem olhar pra cara dela. Eu vou sair correndo. Mas se for assim, uma cascavel, uma cascavelzinha, coral, não tem problema, não. Olha a cachaceira na raiz, eu vou... Não, o coral morreu no lugar. A cascavel, ela manda ela andar, né? Essa aqui é tibio. Hã? Essa aqui é tibio. Gente, as... Você conhece? Rubim? Não, não é Rubim, não. Losna? Losna? Mas é. No mato? Olha, gente. Losna. Ele achou do mato? Uma losna ali no meio, ó. Puxa, a vida é remédio pra problema no estômago.
que mais? Que mais? Mas isso aí é losna do mato? Não, é losna mesmo. Bem, vamos? Bom, é losna de horta, né? Se a gente for continuar aqui, nós vamos longe, né? Então. Por hoje é só, chegar. Pessoal. Beleza? Aí. Pronto, sai lá na filmagem também. Ó, gente, moço. É muito perto. Hã? Muito perto. Vai de mais de longe, né? Peraí, vou fazer. Vai de longe. De mais de longe. Pronto. Cadê a outra sacola? Tá por dentro. Olha lá, pessoal, quanto que deu de pinhão. Tá vendo aqui? Bastante, hein? Valeu a pena ter parado lá e pegado esses pinhões aqui, ó. Agora é cozinhá-los e comer. Melos. Bem, mostra que tem uma pontinha. Essa pontinha que machuca. Aqui? Tem uma pontinha nela aí, ó. Segura aí que eu... Olha, gente, essa pontinha aí parece um espinho. E isso machuca na hora que a gente tá pegando. Tá vendo? Opa, você mexeu, ele saiu. Aí. Parece um espinhozinho que tem. E a gente vai pegando assim, machuca a mão da gente. Mas compensa mesmo assim, viu? Mesmo machucando, compensa. Olha o lucro que nós tivemos ao parar lá, ó. Certo? Então tá bom.